Olá, quero convidar você para assistir o programa Câmara Entrevista, que tem o objetivo de informar o telespectador sobre questões sociais importantes. O programa vai ao ar aos sábados, com reprise aos domingos, às 2 da tarde e às 10 da noite. O entrevistado do próximo programa vai ser o presidente da Associação Santamariense Paradesportiva, Denilson Souza, que vai falar um pouco sobre a associação, projetos, desafios, entre outros assuntos. Não perca!